Olá, salve, salve meus amigos, minhas amigas, pessoas aí que me acompanham através do canal Pescando com Alondra. Pessoal, tô aqui para mais uma aventura aí pro nosso canal. Mostrar para vocês uma pescaria de lambari. Quem acompanha o nosso canal aí pode ver o último vídeo que eu publiquei aí, eu acho que hashtag 37. Eu passei por aqui nesse mesmo rio, Rio Veríssimo, bem próximo aqui de onde eu moro, para pegar umas iscas para fazer uma pescaria de traíra. E como eu vi que estava muito bom aí de lambari, voltei aqui hoje para fazer uma pescaria exclusiva de lambari. Pessoal, vou mostrar para vocês aqui, ó. Tô com uma varinha aqui de aproximadamente 1,5 metro, bem pequenininha mesmo. Tá, uma varinha de bambu, aquela pescaria caipira. Essa varinha aqui, pessoal, veja bem, ela tá com uma chumbadinha e aí uns 20 centímetros mais ou menos aqui, ó, de um cabrestinho, a linha enroladinha aí, ó, linha 0,20. E um anzolzinho minúsculo, minúsculo aí, um anzolzinho para pescaria de lambari. Mas veja bem, quero mostrar para vocês as duas formas que eu pesco lambari aqui. Essa chumbadinha mais pesada é onde a água é um pouco mais forte, para a gente soltar lá, para até então estar sentindo o peso. E veja bem, antes de eu começar a falar com vocês, eu trouxe essa outra varinha também que eu uso com uma boinha. Vou mostrar para vocês aqui, que já até surtiu o resultado, pessoal. Coloquei na água e já fisgou um lambari. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Olha só que lindo lambarizão, ó. Olha aí, gente. Lindo e ligeiro, né? Olha que show de lambari. É o seguinte, essa aqui, pessoal, é uma vara telescópica, aproximadamente aí 2 metros, uma vara um pouquinho firme. Mesma situação, só que aqui, vou mostrar para vocês, eu tô usando uma chumbadinha bem menor mesmo, os mesmos 20 centímetros aí de cabresto. Tá aqui o lambarizão, gente, ó. E a pescaria na minhoquinha, tá? E essa aqui, eu uso uma boia, uma boinha pequena para estar sinalizando, certo? Então quando eu chego num ponto, quando a água é um pouco mais calma como aqui, eu uso essa vara. Portanto, joguei ali, já surtiu o resultado, já saiu o lambari aí. Então pessoal, acompanha a gente aí. Quem não for inscrito no nosso canal, inscreva-se, dê aquele like, compartilhe aí com os amigos, ajude a gente aí a levar sempre bons conteúdos para vocês. Pessoal, tá aqui, ó. Acompanha essa aventura aí, com certeza terá muito lambari nessa pescaria. Bora pescar comigo então, vamos lá, vamos pescar os lambari. Isso aí, pessoal, ó, e agora entra em ação aquela varinha que eu mostrei para vocês, ó, a vara de bambu com a chumbada um pouquinho mais pesada. Vocês podem acompanhar que a água aqui é um pouco mais forte, então vamos com o chumbinho mais pesado. Vamos ver se dá resultado. Aí galera, já deu resultado, vocês viram, ó, água um pouco mais forte, chumbada um pouquinho mais pesada. Olha lá, deu resultado, já saiu o lambarizão. Vamos lá, vamos pegar mais. Pessoal, vocês estão me acompanhando aí, ó. Vocês estão vendo que eu pego um lambarizinho ali, outro aqui, outro lá. E é assim, pessoal, a minha pescaria de lambari sempre foi, sempre será assim. Você pega um ou dois em um ponto, você vai descendo ou subindo, vice-versa, acompanhando aí o curso do rio, pegando um aqui, outro ali, você pegou um, dois aqui, tá, não tá puxando mais, muda de lugar, 3, 4, 5 metros para baixo, você vai chegar lá, vai colocar, já vai ter ação de novo. Aqui, pessoal, veja bem, aqui é um lugar bem interessante, ó, eu consigo pescar com a varinha de bambu, com a chumbada um pouco mais pesada, aqui na entrada do pocinho, mas também consigo pescar da outra forma, com a boia um pouquinho mais lá na frente. Vocês podem acompanhar que tem um rebojo e tranquilamente aquela chumbadinha leve vai ficar girando ali dentro para encontrar o lambari ou o lambari encontrar a isca, é lógico, né? Então acompanhe, aqui eu vou pescar das duas maneiras, com essa vara, com a boia um pouquinho, a chumbada aliás, um pouquinho mais pesada, e com a outra que tem a boinha com a chumbadinha bem leve um pouco mais à frente. Vamos ver se dá resultado. Olha aí, galera, acabei de colocar a vara ali para fazer um teste, olha aí o que entrou, gente, 5 da tarde, olha que belo jundiá, bagre aqui do Rio Veríssimo, bagrinho, ó, jundiazinho, pescando lambari e entrou o jundiá, olha aí, gente, 5 horas, 5 e 15 mais ou menos,
ainda de dia e pegando aqui o Jundiazinho aqui no Rio Veríssimo, na pescaria de Lambari. Olha lá. Vai pro frito também. Bora lá, vamos ver se a gente pega mais. Olha aí, pessoal, muito interessante o negócio que eu quero mostrar para vocês aqui. A pescaria é de lambari. De certa forma, é uma espécie de lambari. Mas, pessoal, isso aqui é o tambiú, tá? Ó, bem maior, bem mais largo. Vocês podem acompanhar aí, ó. Ó que lindo tambiú. Olha aí, show de bola. E tá saindo lambari. Acredito eu que faço frito hoje, gente. Bora lá, vamos pescar mais. Pessoal, mostrando aqui pra vocês, ó, eu tô aqui pescando com as duas varas. Uma tá ali, ó, aquela da boia que eu mostrei pra vocês, um pouco mais pra baixo. E tô com essa aqui na mão, ó. Realmente tá, apareceu aqui, eu acho que um cardume de tambiú, tá muito bom, saindo os tambiú. Olha lá, gente, olha lá, coisa linda. Olha aí, pessoal, olha que coisa linda de tambiú, gente. Olha aí. Ah, Jorge, qual é a diferença do tambiú pro lambari? Pessoal, tá vendo essa pintinha aqui escura aqui, ó? Mostrar para vocês essa manchinha escura aqui, ó. Esse é o tambiú. Olha aí que lindo. Maravilha, maravilha. Eu sabia que ia sair um show de pescaria hoje, gente. Muito lambari mesmo. Bora lá, pescando com a lontra. Aqui sempre tem peixe, galera. Aí, pessoal, ó, aqui eu tô pescando com as duas varas, como vocês podem acompanhar aí. E agora eu vou mostrar para vocês o lambari, gente. Ó, mostrei ali em cima para vocês o tambiú, né? Esse aqui, pessoal, ó, é o lambari prata. Olha aí. Olha aí, totalmente diferente, ó. Show de lambarizão. Pessoal, muito boa pescaria. Saindo muito lambari mesmo. Lambari, tambiú aí. Coisa linda, ó lá. Vamos indo aí, vamos pegando um aqui, outro ali, e vamos levando esse divertimento aí para vocês e se divertindo também. E vamos saindo, pessoal, um atrás do outro, ó. Agora outro tambiú, gente. Olha lá. Aí, pessoal, ó, minhoquinha no anzol, bora lá buscar ele. Essa aqui eu tô deixando na espera ali, gente, ó. Como ela tem a boia, eu deixo ali e encosto ela aqui, ó. E na hora que a boinha sumir lá, a gente fisga aí. Tá aí, galera, mais um lambarizinho. Pessoal, veja bem, coloquei essa proteção aqui, pessoal. Não é para proteger do sol, não. Gente, muito mosquito. Já uso a luva aí para proteger um pouco dos mosquitos. E agora muito mosquito mesmo no pescoço e nas orelhas aí. A gente tem que se prevenir, né? Tá aí, ó. Lambarizinho. Continua a nossa aventura aqui. Aí, pessoal, como vocês acompanharam, acabei de arremessar lá, já entra outro lambarizinho, ó. E assim vai indo. Como eu falei ali atrás para vocês, é um atrás do outro, gente. Basta você tá aí, vamos dizer assim, com a traia certa, né? Como eu falei para vocês, ó, tem um rebojinho, pesca com uma chumbadinha levinha, que tem a boia. Olha lá, fica tudo bem mais fácil. Olha lá, eu tô deixando aqui, ó,
essa varinha na espera e pescando com essa outra aqui, a vara de mão aqui de bambu na mão. E para vocês verem, está surtindo muito resultado. Olha aí, galera. Pessoal, cheguei a tomar um susto. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Eu ia falar para vocês, olha aí, galera, os lambari continuam saindo. E olha o que aconteceu. Para mim é inédito. Olha por onde eu fisguei esse lambari, gente. Com esse anzol minúsculo, minúsculo. Olha aí. Pelas costas. Na nadadeirinha dorsal, olha aí. Dá para acreditar nisso? Para vocês verem o tanto de lambari que tem aqui, gente. Olha aí. Pelas costas. Eu nem tinha prestado nota nisso, ia falar para vocês, lambari estão saindo. E olha aí, saiu um lambarizinho fisgado pelas costas. Show de bola. Inédito para mim, gente. Olha aí, galera. Tava mostrando o lambari que eu fisguei pelas costas e a outra vara armada. Acabei de jogar lá e olha o que saiu aí, ó. Mais um jundiazinho, mais um bagrinho aqui do Rio Veríssimo. Olha aí, pessoal. Olha lá. Pessoal, vou fazer um compromisso com vocês aqui. Vou vir aqui no Rio Veríssimo à noite, sim. Porque a pescaria do Jundiá, ela é, assim, com muito mais sucesso à noite, né? Então vou fazer um compromisso com vocês. Vou vir aqui nesse mesmo lugar que eu estou pescando lambari aqui, mostrando para vocês. Vou vir aqui à noite fazer uma pescaria de Jundiá. E olha aí, pessoal. Agora como vem caindo a noite, já vem escurecendo um pouco a água. Olha lá, ó. Um jundiazinho atrás do outro, pessoal. Agora praticamente os lambari pararam de comer. É lógico, estão comendo ainda. Mas agora começa a ação dos bagres, dos jundiazinhos. Olha lá. Pessoal, aqui hoje eu não trouxe nenhuma lanterna para ficar à noite. Se eu tivesse trazido aí pelo menos uma lanterna para ficar até um pouco mais tarde, eu ia sim ficar aqui para fazer uma pescaria de jundiá para vocês junto com essa pescaria do lambari. Mas como eu fiz o compromisso aí com vocês, vou voltar aqui sim para fazer uma pescaria de jundiá. Enquanto isso, vamos aqui, ó, se divertindo. Tá aí, pessoal, como vocês estão vendo aí, já caiu a noite e olha, pessoal, agora só o bagrinho, só o jundiazinho. Tá aqui, ó, um jundiazinho muito pequenininho. Vou tirar o anzol aqui, vou devolver ele, que ele realmente é muito pequenininho. Tá aqui, ó, jundiazinho muito pequenininho, vou soltar ele ali. Pessoal, finalizando aqui a nossa aventura. Espero eu que possa aí ter passado para vocês algumas dicas aí das minhas pescarias de lambari aqui nos ribeirão e nos rios da nossa região. Aqui é o Rio Veríssimo, né? Falei para vocês que ia vir fazer uma pescaria de lambari, tô aqui. E fiz um compromisso que vou vir aqui à noite, uma hora dessa, fazer uma pescaria de jundiá para levar para vocês. Pessoal, um grande abraço a todos os meus inscritos, de coração, um grande abraço àquelas pessoas que me acompanham, que interagem, que mandam mensagem aí pra gente. E a gente, de certa forma, na medida do possível, vai respondendo a todos. Veja bem, semana que vem provavelmente terá uma aventura muito legal aí no nosso canal, lá na Usina Mourão. Eu e a minha família, minha esposa, minhas duas filhas, meu genro, provavelmente a gente vai fazer uma aventura lá na Usina Mourão. Passar aí para vocês um pouco de pescaria e um pouco de divertimento. E é isso aí, pessoal. Quem gostou da aventura, curta, compartilhe, inscreva-se aí no nosso canal, dê aquela força. Eu sou Jorge Garcia e esse é o seu canal de pesca e aventura Pescando com a Lontra. Grande abraço a todos e até a próxima, se Deus quiser.